Olá, boa tarde. Sejam bem-vindos a mais uma edição de Mercado e Companhia. Vamos aos destaques desta quinta-feira. Senado aprova projeto sobre pagamento por serviços ambientais. Setor privado estimula a produção de cereal de inverno e fixa contratos com garantia de compra e livre de multas. Você vai ver também um estudo que apontou que a agropecuária teria um aumento de 25% na carga tributária com a aprovação da PEC 45. Conab projeta que o Brasil terá a maior produção de café da história em 2020. Tudo isso e mais nesta edição que já está no ar. O plenário do Senado aprovou ontem o projeto de lei que cria a Política Nacional de Pagamento por Serviços Ambientais. O governo vai poder executar a remuneração em dinheiro ou estabelecer outras medidas de pagamento, como melhorias sociais a comunidades rurais e urbanas. De acordo com a proposta, os serviços oferecidos por comunidades tradicionais, povos indígenas e agricultores familiares vão ser priorizados. O relator do projeto, o senador Fabiano Contarato, retirou do texto a exigência de remuneração não monetária para serviços ambientais em áreas de preservação permanente e reserva legal. Com essa e outras alterações, a matéria vai voltar para uma nova avaliação dos deputados. Para o financiamento do programa, a União vai poder captar recursos de pessoas físicas, empresas e agências de cooperação internacional sob forma de doações. Vamos à análise deste tema com Benedito Rosa, comentarista do Canal Rural, que analisou no detalhe este projeto que prevê o pagamento por serviços ambientais. O que temos de novidade e qual a sua análise? Seja bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, Kelly. Boa tarde a todos que acompanham o Mercado e Companhia. A primeira observação que temos a fazer sobre a matéria é que é uma repercussão que toda a insistência que a mídia nacional, internacional, a opinião pública tem dedicado nos últimos anos às questões ambientais. Há uma reverberação em todos os sentidos e, claro, inclusive no Congresso Nacional. Por esse motivo, o deputado Rubens Bueno, do Paraná, apresentou um projeto de lei que tinha o objetivo de regulamentar o pagamento por serviços ambientais prestados pelos agricultores e comunidades rurais. Esse projeto de lei tramitou na Câmara durante um ano e ontem, como você disse, Kellen, foi aprovado o projeto de lei 5.028, que define, regulamenta, mas acrescenta medidas e princípios em relação à proposta original. Lembro, como primeira observação, que o pagamento por serviços ambientais aos agricultores já estava previsto no Código Florestal, ou seja, na Lei 12.651. Entendo que um decreto simplesmente regulamentaria isso. O que nós agricultores queremos é que o serviço prestado à humanidade, ao planeta, com as reservas legais e áreas de preservação permanente, sejam pagas aos agricultores. Bom, esse era o princípio do deputado Rubens Bueno. Acontece que, no Senado, outras medidas foram acrescentadas. Por exemplo, áreas indígenas e de comunidades quilombolas podem ficar fora do cadastro ambiental rural, segundo uma emenda apresentada pelo deputado Randolfe. Um deputado do Rodrigo Cunha incluiu na lei que deve ser incentivado medidas que garantam o abastecimento hídrico em regiões com deficiência. Este projeto de lei cria um colegiado nacional para administrar o sistema de pagamento de serviços ambientais, envolvendo a União, estados, municípios, entidades privadas, sociedades, enfim, da sociedade civil, entidades internacionais. Criou um colegiado nacional. Criou também um novo cadastro nacional para administrar isso, com participação, tudo isso não remunerado. Ou seja, o projeto de lei cria um elefante do ponto de vista burocrático e não trata do essencial.
de onde sairá o recurso para pagar os agricultores e comunidades rurais que prestam serviços ambientais. Não trata disso. Trata, sim, de captação de recursos do sistema privado, que pode vir para fundos da União, e essa fazer os pagamentos segundo prevê o novo Sistema Nacional de Política para Pagamento de Serviços Ambientais. Em síntese, Kellen, insisto, tratar desse tema é positivo. Tratar de regulamentar o que está previsto no Código Florestal, ou seja, devolver recursos a quem inutilizou seus recursos naturais, 20% se for no Cerrado do Sul, 30% se for no Cerrado do Norte, para o bem da humanidade sob a forma de reserva legal ou e ainda as APPs. Isso é positivo. Mas, mais uma lei que trata de um assunto tão importante e não indica de onde sairão os recursos, me parece que será mais uma iniciativa que não vai longe, principalmente porque complicou o cenário burocrático. Agora, o projeto de lei volta para a Câmara e vamos ver se lá há mais lucidez e simplifiquem o pagamento previsto no Código Florestal. Muito obrigada, Benedito Rosa, pela análise, pela companhia abrindo o jornal conosco hoje. Uma boa tarde, até a próxima. A agropecuária e o setor de serviços terão maior aumento de carga tributária se a proposta de emenda constitucional, a PEC 45, for aprovada no Congresso. Segundo o levantamento divulgado hoje pelo ex-secretário da Receita, Marcos Sintra, a agropecuária, a extração vegetal e a pesca teriam um incremento de 25% em tributos. Os dados levam em conta a criação do imposto sobre bens e serviços com alíquota de 25%, substituindo outros tributos existentes, como PIS, COFINS e ICMS, por um modelo de tributação de imposto sobre valor agregado. Você sabe que o Mercado e Companhia está realizando uma série de entrevistas com líderes do agro para destacar os cenários e as perspectivas para o setor em 2021. O nosso convidado de hoje é Eduardo Dyer, diretor executivo da Associação Brasileira do Agronegócio, está ao vivo conosco e repercute este cenário para 2021. Reforma tributária vai ser o principal nó do próximo ano? Dyer, seja bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, telespectadores. Evidentemente que, do ponto de vista interno, essa é a maior preocupação. E nós aqui, particularmente do estado de São Paulo, já estamos vivendo uma transformação de médio prazo que pode nos afetar a partir de 15 de janeiro, que é o assunto ICMS do Estado de São Paulo. Até então vinha prevalecendo, como já tinha sido dito, o convênio 197 de ICMS, que era previsto que ficasse assim até final do mês de março de 2021. Entretanto, uma mudança através de um projeto de lei que acabou se transformando agora numa obrigação. Nós aqui em São Paulo vamos ter já o agravamento de insumos que nunca pagaram esse tipo de tributo, já da ordem de 4,14. Esse é um péssimo sinalizador, porque essa é uma gripe que deve se alastrar para outros estados, e com isso aquilo que vinha sendo mantido na base de cálculo do sistema tributário começa a se transformar. Repito a vocês, a nossa preocupação é com a reforma tributária, que já começa a nível estadual, mas que vai nos afetar efetivamente a nível federal. E queria complementar, Kellen, é que, na realidade, quando a gente vê que o PIB nacional deve fechar o ano calendário de 2020 com uma redução ou um PIB negativo de um número que está entre 4,5% e 4,8%, na contrapartida, a agropecuária apresenta índices de PIB agropecuário ainda positivos, que vai desde 1,3%, que é a estimativa liberada pela Fiesp, até casos de outras consultorias que chega a 2,5%. Ora, a atração do sistema tributário pelo déficit público
tanto estadual como federal, é por quem tem dinheiro, não é porque quem está desempregado, quem está falido, quem está com o seu negócio estagnado. Então, é preciso tomar muito cuidado. Nós estamos monitorando na ABAG todo o processo de reforma tributária, complementando com a participação da Frente Parlamentar da Agropecuária o que pode vir a acontecer em 2021. A nível interno, é essa preocupação. A nível externo, nós acabamos de ouvir na entrevista anterior que há uma dissolução entre o que o mercado internacional percebe do Brasil e aquilo que acontece no Brasil. A nossa imagem hoje, a nível internacional, está muito mal resolvida. Nós temos que conseguir reverter isso com base científica, com dados e informações, porque senão nós vamos ter problema no mercado internacional também. Então, veja, eu coloco um olho no padre e outro na missa. Nós estamos com uma preocupação doméstica, mas temos uma percepção internacional muito ruim nesse momento, Kelly. Interessante os pontos que você traz, Dayer, e eu tenho aqui como obrigação reverberar também o que eu ouço de alguns agricultores. Você acaba de nos deixar claro que é a mesma premissa de que não dá para ir ao supermercado com fome, porque a gente acaba comprando mais do que precisaria. O Estado está faminto, precisa arrecadar, e o agro é um dos setores que desempenhou melhor resultado no ano de 2020. A sua conclusão é óbvia, haverá uma pressão arrecadatória com foco no agronegócio. O ponto é que ouvi de alguns agricultores de que o agro está reagindo tardiamente, ou seja, a decisão está tomada, citando o exemplo do Estado de São Paulo, de que haverá a incidência do ICMS a partir de 2021 em uma série de produtos e insumos. Aí há uma tentativa de reverter a decisão. Na sequência, você disse que no Plano Nacional a reforma tributária também pode fazer com que haja um aumento de carga sobre o agro brasileiro. Como evitar de agir depois que o leite estiver derramado? Existem algumas ações já que a ABAG e outras entidades estão adotando para que isto não ocorra? Na realidade, todos nós estamos adotando, mas o momento é absolutamente impróprio. Primeiro que estamos com as festas de fim de ano, semana que vem. Vamos combinar que é período de férias coletivas, nós não vamos conseguir interagir com muita gente. Mas um outro problema muito grande é que os nossos arautos, particularmente a Frente Parlamentar da Agropecuária, o Instituto Pensar Agro, estão também em processo de transição dos antigos presidentes para novos presidentes. Isso dá uma certa ruptura e dificuldade de comunicação. O que também nos aflige, e eu quero contribuir com vocês e socializar a informação, é que nós assistimos a semana passada a não possibilidade de reeleição do presidente do Senado e do presidente do Congresso, particularmente Rodrigo Maia e Davi Alcolumbre. O que acontece é que neste final de mandato, o que vai provavelmente avançar até o final de fevereiro de 2021, nós vamos ver uma aceleração dos processos dentro das duas casas, tanto o Senado como o Congresso. Porque esses senhores, muito corretamente, estão querendo transitar e fazer uma marca na sua gestão. Nós assistimos, antes de ontem, uma aprovação absolutamente inusitada de um projeto de lei terra para estrangeiros, que ficou anos parado, mas, de repente, o Senado, numa noite, 48 horas atrás, aprova um processo e um projeto que vai, claro, para o Congresso e depois volta para o Senado. Mas isso é um sinalizador de que a reforma tributária pode estar andando numa velocidade maior do que aquela que nós desejaríamos com a participação da sociedade como um todo. Você pôs o dedo na ferida, Kelly, e vamos deixar isso muito claro. Na realidade, o manicômio tributário brasileiro pretende se simplificar, o que é muito bom. Mas o déficit fiscal brasileiro, que atingiu uma marca nunca antes visto por problemas gerados pela própria pandemia, está criando uma voracidade muito grande. E aí sim,
Eu volto a repetir, a história do PIB do agro ser positivo num ano que a economia é negativa atrai a ira dos deuses. Eu tinha um chefe que dizia o seguinte: quem paga um débito não é quem deve, é quem tem dinheiro. E nós, nesse momento, vamos lembrar que a receita agropecuária saiu em 2019 só da área agrícola de 406 bilhões de reais. Nós vamos fechar o ano de 20 com 527 bilhões. É digno de nota de que essa receita, se eu somar ainda o mundo animal ao mundo vegetal, vai ser incomensuravelmente grande. Parte disso, câmbio. Mas parte disso atrai a voracidade contra o Brasil. Muito bem esclarecido, está aí um dos desafios de 2021. Dair, para encerrar, você há pouco fez menção a um conteúdo que trouxemos ainda na edição de hoje, estamos repercutindo, que é essa questão das empresas, uma coalizão pedindo a moratória da soja no Cerrado a partir de dezembro de 2020. E você disse que há uma diferença entre o que o Brasil faz em relação às suas práticas ambientais e como ele é percebido pelos clientes internacionais. Como você acha que os elos do agro estão interagindo a fim de melhorar essa comunicação e essa imagem? E eu te pergunto isso, especialmente porque em 2020 a gente viu, por exemplo, a ProSoja Brasil, que é uma das maiores associações, deixar de fazer parte da ABAG, que é a entidade que você representa. Essa ruptura fragiliza essa comunicação do agro, que precisa ser melhorada, especialmente lá no exterior? Não obrigatoriamente. Veja, o que mais nos preocupa, primeiro, a ABAG tem voto igualitário. A ProSoja pesa tanto quanto o Banco Itaú, que está conosco, ou o Banco do Brasil, ou ainda grandes produtores de fertilizantes e de defensivos que fazem parte da cadeia. Claro, é uma perda que a gente sente e que nós estamos sempre de portas abertas para tê-los de novo dentro da nossa associação. O que fica muito claro para o mercado internacional é que há uma dissonância entre vários grupos do Brasil. Nós não temos que esperar a determinação do mercado internacional. Nós temos que fazer a lição de casa. Nós temos que posicionar que ilegal é ilegal, nós temos que realmente adotar medidas que não são só do agro, mas que são agroambientais. O que mais nos preocupa, Kelly, para encerrar a nossa fala, é que neste grupo internacional que faz pressão, que foi citado no módulo anterior, de 120 e tantas organizações, estão grandes fundos de investimento do mercado internacional, estão grandes investidores estrangeiros que carreiam divisas para dentro do Brasil e que estão com olhos para o Brasil. Na medida que nós não respeitarmos as nossas próprias regras, isso vai ser problemático. Mas, seguramente, o agro é maior do que tudo isso e nós, em 2021, um ano muito difícil, nós vamos conseguir superar. Muito obrigada, Eduardo Dair, ABAG. Desejo a você um ótimo 2021. Agradeço pela presença. Volte sempre. A você e todos os ouvintes, um excelente 2021 com maior sanidade e mais saudável. Muito obrigada. Obrigada a você também, Dair. A cadeia de proteína animal está se preparando para 2021 de olho na disponibilidade de grãos para a ração animal na nova temporada. O recorde nos preços de milho e soja levou empresas privadas a estimularem a produção de cereais de inverno como trigo, a fim de tentar driblar a alta de custos e a escassez de matéria-prima para a nutrição dos rebanhos. Quem conta para a gente os detalhes do que está acontecendo em estados do sul do país, por exemplo, é o José Antônio Ribas Júnior, que é presidente da Associação Catarinense de Avicultura e vice-presidente do Sindicato das Indústrias de Produtos Avícolas do Paraná. Boa tarde, Ribas. Seja bem-vindo. Boa tarde, Kelly. Prazer estar contigo aqui e com todos que nos assistem. Obrigada pela companhia e conte para a gente o que você tem observado nos estados do sul do país, onde você está acompanhando esse movimento mais de perto. Os produtores estão se sentindo atraídos por algumas ofertas da iniciativa privada que vão desde a garantia de compra do trigo até a ausência de multas. Como é que está funcionando isso? Certo. Dado essa situação que nós vivemos da disponibilidade e preços do grão de milho, nós estamos buscando alternativas. Nós fizemos, ao longo das últimas semanas, diversas reuniões com
com várias estruturas de poder aí, com o governo, secretário da Agricultura, com Embrapa, que vai nos dar um, que nós estamos fazendo um termo de cooperação com a Embrapa para nos ajudar tecnicamente, e com cooperativas e produtores buscando o entendimento de todos esses elos da cadeia, juntando todos esses fios aí, para que a gente aumente a disponibilidade de cereais de inverno produzidos principalmente nos três estados do sul. Em Santa Catarina já estamos bem adiantados nas conversas com cooperativas e produtores. Essa semana iniciamos essa tratativa em Santa Catarina, desculpa, no Rio Grande do Sul, e começaremos no Paraná, dando, não vamos chamar de conforto, mas dando uma segurança ao produtor de que o que ele produzir, nós sim temos interesse de comprar e faremos contratos e daremos a eles a segurança da compra das suas produções. Além da garantia de compra do cereal de inverno produzido, estamos aqui citando como exemplo o trigo, a iniciativa privada, as indústrias estão se comprometendo a não cobrar multas no caso de perdas climáticas que venham a ocorrer fruto de uma estiagem, por exemplo. Isso é algo incomum? Detalhe para a gente, por gentileza. Então, Kelly, normalmente o produtor, por vezes, foge do plantio de cereais de inverno um pouco pelo medo do risco de uma intempérie prejudicar a sua safra. Ao assumir um contrato que ele precisa honrar na entrega do seu grão e ele não conseguir ter sucesso na sua lavoura, ele acabará acarretando multas em cima desse contrato. O que nós estamos mostrando para eles e colocando nos nossos compromissos é: não teremos multa, não iremos cobrar multas, mas nós queremos sim dar a ele as motivações necessárias para que ele aumente a sua área de cereal de inverno plantado. Então veja bem, se de uma ponta estamos garantindo a compra a preço de mercado, com todas as valorizações comparativas que os grãos precisam ter, do outro lado nós estamos simplificando esse processo, tirando dele um risco de, em caso de haver algum tipo de perda na sua produção, ele também não estará exposto a multas. É uma forma que a gente está tendo de ampliar a disponibilidade de grãos dentro do Brasil para o ano que vem, que é fundamental para a cadeia de aves e suínos. Importante o ponto em que você menciona a questão de preço, porque tenho certeza que os agricultores que estão me acompanhando, muitos estão tomando essa decisão por agora, querem saber como é que vai funcionar isso. E, prioritariamente, usando o exemplo de 2020, o dólar disparou e levou consigo o preço dos grãos. Aí muitos produtores que fecharam com contrato antecipado ficaram frustrados porque viram o seu produto sendo entregue pela metade do que valia, por exemplo, nos últimos meses agora do ano. Como será esse contrato no ponto de vista de preço? Ele vai acompanhar uma eventual valorização? Acompanhará. Estamos dizendo claramente para todas as cooperativas que estão fazendo um trabalho de campo já para ampliar essa área, estamos dizendo muito claramente, como eu citei, que nós acompanharemos o mercado. Nós pagaremos o mercado, e se o mercado tiver, e que é improvável que haja qualquer retração, porque nós estaremos sempre fazendo a paridade com o milho, e o milho, pela baixa disponibilidade, pelo que o mercado está sinalizando, continuará em cotações bastante elevadas. Então, é uma segurança de valor de mercado para este produtor. Se o valor de mercado lá estiver mais alto que os contratos, nós pagaremos o valor de mercado. Muito bem. Ribas, vamos voltar a falar sobre este tema. Tenho certeza que tanto os criadores quanto os produtores estão interessados em conhecer mais detalhes dessas alternativas. Volte sempre. Bom fim de ano para você e até a próxima. Igualmente. Conta sempre comigo, que é um prazer estar com vocês aqui conversando. Obrigada. Sentiu falta de algum conteúdo? Acesse canalrural.com.br.